amigos. Eu sou o Lobisomem. Estou aqui no canal Homero Rugazzi. Tu acredita em Lobisomem? Não acredita? Eu estou aqui, Eu sou o Lobisomem. Inscreva-se no canal Homero Rugazzi. Deixe seu like, compartilhe com seus amigos. Inscreva-se, pessoal, aí no canal Homero Roberto, dê essa força aí pro Homero, esse jornalista, coitado, daqui a pouco ele vai virar o lobisomem de verdade. Pessoal, eu vou falar desse mito, que desde lá da antiga Grécia, lá da mitologia grega, já se falava em lobisomem. Sétimo homem de uma família, sete homens seguidos, o primeiro, ele se transformava no lobisomem. Verdade, primeiro filho dele, teria uma sequência de seis, o sete, o primeiro era o lobisomem, o homem que se transformava num lobo, terrível lobo. Na noite de lua cheia, ele saía na madrugada para sugar sangue de animais e de pessoas. É verdade. Vocês não acreditam nisso? Quem já não ouviu falar da sua avó que contava lá naquelas noites frias de chuva trovoada? Ela contava aquelas historinhas de lobo. A gente ficava todo com medo. Mas o lobo saía na madrugada, a lua cheia. Oh, o dia já está clareando. Vai aparecer o sol. Ah. Tá melhor de máscara? Fiquei melhor de máscara ou sem máscara? Amanheceu o dia, o lobo desapareceu. Ô louco, meu, fugiu. Era assim que acontecia. Principalmente nas cidades do interior, aquela cidadezinha lá do interior, né? Como a nossa cidade, Capivari de Baixo. Aqui em Capivari de Baixo tem uma família, as pessoas que conhecem Capivari, a tradição da cidade, conhece uma família que tem sete filhos homens. O primeiro, nossa, a gente tinha medo dele pra caramba, fiquei aqui com o cabelo. O sétimo filho, não é o sétimo, é o primeiro de sete. Ele se transformava na noite de lua cheia no lobisomem. Quem tem medo do lobisomem? Quem tem medo de lobisomem? Nós tínhamos medo do fulano. Aquele, quando ele vinha de bicicleta, nós cortávamos o caminho para não passar por ele. Tu que mora na cidade do interior, já viu falar dessa? E será que é mito ou é verdade? É claro que é um mito. Vem cá, conta para nós aqui, ó. Esse é o lobisomem. É verdade, cara? Tudo bem? Pessoal. Então, é como eu estava falando para vocês. Aquela família que tem sete filhos homens. Quando era sete mulheres, uma era bruxa. Quando era sete homens, um era lobisomem. Metade lobo, metade homem. Esse aqui é o lobisomem, aqui da minha cidade. Barão, Santa Catarina, Capivari de Baixo. Ali tinha uma família que tinha sete filhos homens. Nós tínhamos medo do primeiro. Corrimos quando vimos eles com vergonha. Tá vivo ainda, tá lá. Mas a gente não vai perguntar para ele. Ô, lobisomem. Mas é isso, pessoal. É um mito que vem desde lá da antiga Grécia, né? Que é a mitologia grega, que conta muitos causos. E fala sobre lobisomem, que foi castigado por Zeus, com desobediência, se transformar na noite de lua cheia num lobo. Um lobo que saía nas madrugadas para sugar sangue de animais e de pessoas. Quando o dia amanhecia, ele voltava a ser um humano normal.
perseguido pelas pessoas, aquela caravana de gente com tocha de fogo. Para matar o lobo tinha que ter uma bala de prata ou uma lança de prata, senão ele não morria. Esse o mito, essa crença do lobisomem que vem assustando a gurizada desde lá da antiga Grécia. E hoje, em 2020, no século XXI, o lobisomem ficou nos nossos corações. A gente que gosta de animais, hoje, se eu encontrasse o lobisomem, ia dar um abraço dele. Gostou do vídeo, pessoal? Inscreva-se aí no canal Homero Robert, se inscreva, deixe o seu like, compartilhe com seus amigos, dê essa força aqui ao canal Homero Robert. Tenho que aí chegar a 10 mil inscrições, ô louco meu, senão eu vou virar um lobisomem, vou sair na noite do achei e vou sugar o teu sangue. Inscreva-se, senão eu vou sugar o teu sangue. Um abraço. E nós com certeza estaremos aqui no próximo vídeo com mais uma história, um mito, um caos, uma história de verdade do nosso querido Brasil, da nossa Santa Catarina, uma história do planeta Terra. Um abraço e a gente com certeza estará aqui no próximo vídeo, não em noite de lua cheia, estaremos num dia normal, contando mais uma história para vocês, amigos que acompanham o canal Homero Robert. Até lá, até o próximo vídeo. Tchau, pessoal, um abraço.